Olha que ideia fácil utilizando a tinta renda e o molde da Eliane Tanelli. De forma rápida e fácil, você vai decorar potinhos para colocar pérolas, bijuterias, entre outros. Olha que lindo! E ainda combinando com a tampa, não precisa nem pintar a tampinha. Deixe aí o seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Eu sou Flávia Martins, artesã parceira da Eliane Tanelli. Um forte abraço! Tchau, tchau!